Fala família, beleza? Estamos aí começando mais uma série aí, mano. E nova série que nós estamos começando aí. Grand Tour Simulator, tá ligado, mano? E nós estamos aqui em. Deixa eu ver que nós estamos aqui, mano. Nós estamos em Mambuca. Nós estamos lá pra Cardeal, eu acho. Nós pegamos uma carga. E vamos pegar a carga, né? E essa vai ser a nossa canal aí, mano. Espero que vocês gostem. Deixa um seu like aí, mano. Compartilha o vídeo aí, ó. Inscreva no canal. Ativa as notificações, compartilha e dá like aí no vídeo, mano. Pronto aqui, ó. Sério. Muito bacana, ó. Sem saber que eu morrendo aqui, ó. Agora estou aguardando enquanto os trabalhadores põem a carga dentro do caminhão. Os trabalhadores é bem rápido, recebendo para comentar a carga. Se os polícia pegar nós, já falar que não tem que comentar a carga aí, né, mano? E já vamos começar aí pra nós ir pra estrada aí, mano, que nós tem pouco, tem que chegar lá, né? Muito primeiro aí, ó, caramba, carro, né? Eu nem sei quanto que eu vou me inscrever. Só com a placa aqui sinalizando aí, mano, com a limite, eu tô com medo, eu não tenho medo.
no canal. E se inscrever no canal e ativar a notificação. Então, cara, é de graça clicar aí no gostei e compartilhar o vídeo e se inscrever para a notificação e ativar o canal. E eu não tenho nada, a gente vai aqui. Fazer essa limite de 5 10 assim, cara. Então a gente pode trabalhar bem aqui, né? Como que ele ainda tá fazendo a coisa. Então vamos para um diálogo, eu acho, né? Mas 5 10 não é. Acho que é possível, né?
Tranquilo. Já deixa o like aí, mano. Se inscreva no canal, ative as notificações e compartilhe os vídeos aí pros seus amigos aí, mano. Que eu saí que você não gostou do canal aí. Então já deixa o like, mano. Não esqueça não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações. Valeu, família. Tamo junto, hein? Aí na série que o nosso trabalho é concluído. Nenhuma multa, nenhum dano na carga. Pontos obtidos. 6.000 que nós ganhou. E a carteira A já tá quase completa. Que nós vamos pegar a B aí, mano. A B aí eu acho que é de bitruck, né, mano? Que tem duas cargas. Tem uma atrás, uma na frente do caminhão. Então já deixa o like aí, mano. Se inscreve no canal e falou, hein?